Isso aí, galera. Beleza, equipe? Vamos com tudo. Começar com a onda aqui do Maurício. Maurício, novo integrante aí da nossa equipe, Aulas do Robalinho. Acho que desistiu um pouquinho cedo da onda aqui, hein? Maurício, a gente tem uma possibilidade ainda de fazer uma escalada aí, ó. Olhou bem pra onda. Aí esse teu braço aqui, ó, se ele é arremessado nessa direção aqui, na sequência você tem como girar o tronco e também trazer a parte de baixo do corpo para tentar uma escalada ou uma progressão um pouquinho maior ali, né? Já sendo exigente, já na primeira aula. Estamos aqui para isso, ó. De repente uma escalada nessa parte da onda aqui, ó. Poderia te jogar mais na frente aqui para você atingir a próxima parte da onda ali, ó. Ainda tinha mais onda pela frente, tá legal? Então vamos explorar isso ao máximo, ó. Observei aqui que logo no drop, mais uma vez o Maurício foi bem ativo no começo. Começou com a base pequena, depois deu uma ajustada ali. Acabou que essa onda foi fechada. Senhorita Karen, ainda com o drop quadril muito alto. Vamos lá, tocando nesse ponto chato aí, que eu sempre tenho que tocar. E olha que interessante, ó. Se equilibrou e conseguiu perceber que a onda era bem para a esquerda. Deu uma puxada boa, mas um pouquinho afastada, né? Se a gente consegue fazer essa curva um pouquinho antes, ó, um drop mais equilibrado ia permitir essa curva de repente um pouquinho mais aqui para já fazer aquela rasgadinha clássica que eu desenho sempre aqui para vocês, mais perto do crítico, né? O que aconteceu que a Karen acabou passando muito do ponto, vamos chamar assim. Jogou muito lá na frente e já na parte gorda foi tentar manobrar, o que dificultou a volta para a onda. A onda engordou um pouquinho, mas vocês veem que ela ainda está reformando aqui, ainda tinha alguma chance. O Boechat também faz parte do treino do Luizinho, já fez vários treinos comigo, várias surf trips. Achei ele um pouco lento hoje. Temos a Naná já abrindo com um cutback legal. Mas esqueceu de fazer uma boa finalização, né? Não conseguiu fazer o giro de volta. Então houve o primeiro giro, faltou olhar um pouquinho mais para dentro, né? Esse olhar tem que ser bem para dentro, ficou faltando ali um pouquinho. Quando ela, ó, conseguiu estabilizar e olhar, deu uma desgarradinha, perdeu um pouquinho de equilíbrio, ó, entrou de borda, já perdeu o equilíbrio desse braço aqui, que ele é o líder do movimento, ele dobrou para cá, quando na verdade ele já deveria tá mais apontado para a espuma e entrou de borda na espuma, acabou não conseguindo progredir na onda, mas começou bem a puxada. Mais uma do Maurício, bem ativo hoje, ó. Tô achando, Maurício, mais uma vez aqui, ó, base muito juntinha no drop e depois você ajeita. Vamos tentar fazer isso logo na primeira subida, tentar fazer esse movimento mais correto, ó. Depois você ajusta mais e fica mais equilibrado sobre a prancha, mas logo na subida tá deixando um pouquinho a desejar, ó. O Bruninho tentou um floater ali, costumo dizer que eu não gosto de floater na junção. Essa aqui a folha atrapalhou a gente aqui na análise, mas o ideal é que o surfista desça um pouco, vá mais embaixo, né? Vamos fazer um desenho aqui, apesar da gente não estar vendo muito bem. Vá mais embaixo um pouquinho para poder verticalizar e acompanhar esse leap aqui, ó, acabando a manobra. Mais ou menos aqui, tá? É uma manobra difícil. Esse inside aí tava puxando, né? Tava muito raso. Ele tava dando um quebra-coco ali, mas é melhor do que dar floater na junção. Floater na junção normalmente não funciona, né? Eu procurei me posicionar mais embaixo, ó, para não atrapalhar os locais que já não gostam da nossa presença ali. Rapaziada ali que eu conheço também. Não quero ficar mal visto por ninguém, não quero ficar chateado, mas acho que a gente tem direito de treinar e surfar. E é por isso que eu acabei aceitando fazer o treino ali. Tá legal, galera? Consegui dar uma batidinha legal. Como eu falei aqui, engraçado aqui, foi legal que rolou a onda do Bruno Sauberman antes. E essa aqui, ó, como eu vou mais embaixo, buscando a cavada, e aí sim verticalizei, bati de frente com esse leap que me ajudou a voltar, ó. Comprimi no final para absorver o impacto. Pulei por cima para chegar o mais atrás possível. Naná deu uma rasgadinha passando, né? Como ela mesma já fez uma autoanálise hoje. A imagem estava ruim ali, mas ela mesma falou que está alisando. Bruno Sauber, irmão.
acabou ficando perdido nessa onda, né? Esse começo de onda a gente pode perceber que ele ficou na dúvida do que fazer e acabou acelerando demais, ó. Foi para frente, mais uma vez botou para frente, mais uma vez colocou para frente e ó, mais uma vez. Agora que ele resolveu puxar. Essa puxada poderia ter sido feita bem antes. Essa parte da onda que é bem verde é a parte mais forte dela. Poderia ser feita uma rasgada assim, depois mais uma rasgada e assim por diante, né? Acabou passando muito no começo, o que prejudicou a performance de uma maneira geral. Eu já vi esse vídeo, no final vocês vão perceber que ele vai para a junção, ó. Ó, deu uma rasgadinha, entendeu isso? Teve que matar barato um pouquinho, dar uns bumpzinhos ali, olhou para a junção, bateu um pouco de lado ficando, né? Quando na verdade a gente não pode bater ficando, tem que bater projetando. Ó, deu uma rasgada, tentou se aproximar da parte crítica, posicionou a prancha, teve um bump ali que tirou um pouco o equilíbrio, ele entrou já de lado. Eu costumo dizer que aqui a potência tem que ser nesse sentido, ó. Pum, para cair lá na frente. Ao invés disso, o Bruno fez uma puxada para dentro e ficou por ali mesmo. Tá? Então vamos usar mais o apoio do lip, da espuma. Essa onda aqui, ó, ficou muito embaixo. Acho que foi o Maurício aqui, né? Tentou mais uma. Deu bastante gás no começo do treino. Essa onda aí acabou não dando certo. Boechat mais ativo ali por baixo. Mas acabou se apoiando mal. Parece não conseguir um bom apoio nos pés. Acabou caindo ali. Aqui tem o Rodrigo que também participou hoje. O Rodrigo foi para a trip do Peru com a gente. Já virou aluno, amigo. Deu uma rasgadinha. Achei o Rodrigo hoje assim um pouquinho afobado ainda. Tem essa característica aí, eu gosto de falar sobre isso. Porque se a gente pega onda demais também, significa que a gente provavelmente não está selecionando. Não verifiquei aqui um olhar para trás. Peço sempre mais consciência para os alunos. Vamos olhar. Eu cometi um erro igualzinho a esse aí hoje também. Ficou o mesmo cara, inclusive, coitado, amigo da Naná. Vamos pedir desculpa para ele aí. Essa onda, eu me lembro que foi logo na sequência de que eu também tinha remado. Tinha um cara lá no crítico da onda. Então a posse da onda era dele. E acabou que o Rodrigo investiu na onda mesmo assim. Conseguiu ali dar uma rasgadinha, observando, olhando para frente, nem percebeu a presença do amigo ali. Então vamos procurar nos preocupar com isso. Bom drop aqui do Frank, com boa atitude. Um dado importante aqui, ó, vamos observar esse pezinho aqui, ó. O pé muito lateralizado, o pé está muito próximo da borda aqui, o que faz com que a prancha vire fácil para aquele lado. Bom momento aqui da cavada, mas é mais difícil trazer a prancha de volta, né? Ou seja, usar a borda interna fica mais fácil, mas desequilibra um pouquinho para realizar a manobra. Mas foi um bom drop, boa atitude, já cai ali na vala, né? Acho que os alunos têm que buscar isso, usar bem a vala que a gente está surfando. Tinha um canal ali no canto direito bem definido. Tá aí a Naná pegando algumas ondas. Mais no meio da praia, achei que aquele meio ali tinha uma volta meio complicada. Legal, insistir na onda, ó, tentar trabalhar, ó, isso, afasta um pouquinho, tenta dar o cutback. Acabou, Naná, se direcionando muito para a vala e perdeu a passada da onda. Mais uma do Rodrigo aqui, ó. Esse tipo de onda que eu costumo falar, será que vale a pena? Vamos olhar a onda, tá muito fechada? Se der para dar uma batida ali, eu sou a favor de pegar. Se sentir que não é o momento, não vale a pena, ó. Maurício veio mais uma, ó. Mas olha ali o desequilíbrio no drop, ó. Dropou bem rápido, porém, olha aqui, ó. Pisou um pouco errado de novo, ó. Pé muito na borda aqui, o que dificulta o equilíbrio da prancha. A prancha ficou boba, o bico balançou. Quando estabilizou, encontrou o Boechat ali no caminho. Acabou que ninguém aproveitou bem a onda. Isso é outra coisa que eu quero dar um toque também para a equipe se ajudar mais dentro d'água. Em alguns momentos droparam três ao mesmo tempo, dois, eu acho que isso não é legal. Ó, boa rasgadinha aqui de backside do Rodrigo. Dropou também ainda um pouco afobado, observa aqui, vamos ter mais calma. Potencial físico é bom, mas a gente tem que ter a mente calma aqui nesse momento, ó. Dropou muito desequilibrado, se apoiou ali um pouquinho na espuma, na habilidade conseguiu se aprumar, aproveitou o momento, deu uma rasgada,
Vamos voltar ali. Acabei cometendo um engano aqui. Vou deixar correr essa onda agora. Acabou dando uma rasgadinha e entrou de borda na sequência. Então, um pouquinho mais de calma, um pouquinho mais em pé. Não ficar tão agachado no começo da onda. Bruno Sauberman hoje estava um pouquinho desequilibrado ali emocionalmente. Ali pegou umas ondas embaixo. Essa onda ele não costuma cair em ondas assim, ó. Foi estranho esse momento, né? Momento ali que a gente perde um pouquinho o controle emocional por algum motivo. Aí um pouco desequilibrado também, preferi abandonar a onda o quanto antes. Naná pegou uma fechada ali. Sei que às vezes a gente fica ansioso para não boiar, para não ficar muito tempo boiando, né? O mar tava bonito, vontade de surfar. Ó, o Bruninho, ó. Costumo dizer, ó, Bruninho, tem que remar mais. Olha quanto tempo aqui, ó. Até entrou bem na onda, mas será que não dava para entrar com mais velocidade? Será que não dava para entrar mais com mais potência? Acabou indo muito lá na frente, ó, fez uma rasgada com estilo, travou um pouquinho, não voltou na espuma o suficiente, fez uma leitura um pouquinho errada. Agora fez uma rasgada melhor, apesar de ter sido numa parte ruim da onda, foi a rasgada em si, foi uma técnica bem melhor do que na primeira. Ó, esse momento aqui ele abriu muito para dar o cutback, né? Foi lá longe, aí ele volta até aqui e para a velocidade aqui mesmo, né? Se a gente encurta esse movimento, faz uma linha mais curta, ó, a gente pode fazer isso aqui, ó, e bum, de novo lá. A gente desenha um 8, né? A gente consegue fazer o símbolo do infinito, enfim, como preferirem. Tá legal? Mas conseguiu se recuperar bem, gostei dessa curva, foi bem em cima, apoiou, usou bem os braços, procurou estender a perna de trás nesse momento. Gostei, esse momento aí foi legal. Pena que a onda não estava colaborando muito naquela parte ali. Essa onda aqui eu achei que o Maurício poderia ter explorado mais a esquerda, né? Vamos olhar um pouquinho mais para a esquerda também. Inclusive o amigo foi para a direita, ó. Dá uma olhadinha para o outro lado, olha quanto de espaço tinha aqui nessa esquerda, né? A esquerda estava bem aberta, ó. Acho que tinha como fazer um bom surf aqui. Vamos explorar isso aí, conversa, fala com as pessoas. E aí, direita, esquerda, posso ir e tal? Como é que é? Vamos tentar ser legal, cara. A gente tem que tentar colaborar um com o outro, né? Inclusive com quem a gente não conhece. E aí, se eles não fizerem o mesmo, azar o deles, cara. A gente vai estar fazendo o correto. Ó, a Naná buscou bem, ó. Cavou rápido, buscou voltar para a espuma. Só ficou presa um pouquinho atrás da onda. A onda tinha uma continuidade. Ficou deixando um pouquinho a desejar. Eu busquei bastante essa esquerdinha aqui, ó. Consegui uma batidinha passando. Uma rasgada voltando bem na espuma, tentando, né? Sempre me manter com bastante velocidade. A onda ficou ruim. Minha pranchinha tá ficando velhinha também. Hoje eu percebi bem, em alguns momentos ela deu uma falhadinha. Ó, mais uma oportunidade da Karen. Agora eu fiquei bem chocado com essa situação, Karen. Que foi isso aí, hein? Que olhar é esse pra cá? Vamos analisar isso. Essa onda não está toda aberta para cá, não. Vamos ver, vamos dar sequência aqui no play. Vamos ver o que que a gente pode dizer. Olha aí. Provavelmente era uma onda que fechou um pouquinho também para a esquerda, mas ela, direita ela não era. Então, mais atenção com isso. Boa onda do Boechat, um cutback inteiro, ó, voltou na base da onda. Eu ainda cobraria aqui somente uma volta mais lá dentro da espuma. Mas ainda assim foi no crítico, não conseguiu dar a sequência da manobra, mas a curva foi bem feita. Algumas esquerdas passaram. Opa, opa, opa. Quem perdeu essa? Eu vi a galera, ó, mal colocada. Tinha um drop ali do Rodrigo, ele não foi, tudo bem, era mais difícil. Não consegui reconhecer quem deixou ali, mas perderam uma onda importante. Bruninho ficou pegando as ondinhas menores. Vamos treinar essa subida aqui, Bruno. Tenho trabalhado isso com ele direto. Uma subida de oferecer o fundo para esse limp aqui, ó. Já cavou, podia estar cavando um pouquinho mais agachado, né? E a gente tem essa área aqui para fazer a manobra. Uma subida rápida, oferecendo o fundo da prancha. Ela pode muito bem facilitar a batida ali. Esse limp aí é tipo assim, me bate, né? Ó, mais uma onda boa do Rodrigo, tem uma remada excelente, ó. Costumo dizer que só ele e o Luizinho tem essa remada. Fez uma manobra ali legal no lip ali, ó. Quase tinha lip, na verdade não era lip, né? Mas uma parte alta da onda, ó. Deu uma rasgada de lado ali, quase que um movimento de batida. Só que a onda mudou de formato e o Rodrigo de novo
fez uma manobra parecida. Pum, deu a primeira. Aqui a gente podia ter dado uma acelerada, uma passada, alguma coisa nesse sentido, né? Para buscar essa parte aqui, ó, que lá na frente vai se tornar a junção. A onda deu um balanço e tal, mas era uma opção melhor. Frank pegou pouca onda, achei tímido também, assim como o Boixar. Já sei que é uma característica de vocês, mas gosto de correr atrás de fazer essas mudanças. Karen deixou um pouquinho a desejar também na questão da explosão. Essa foi a rasgada assim, que eu acho que de repente foi meu melhor momento aí da caída. Eu consegui chegar perto ali de onde o lip quebra. Comecei uma manobra um pouco desequilibrada. Vocês podem ver que meu braço subiu muito. Mas na sequência eu forço ali e consigo trazer a prancha mais para dentro, melhorando a movimentação. Faltou um pouquinho de drive aqui, vocês vão perceber uma falhada, eu dei a rasgada. Agora eu tento dar um arranque, observem aqui agora, olha como a prancha falhou, ela não arrancou como eu esperava. Cheguei lento na junção, atrasado, a prancha entrou por dentro do lip ali, ao invés de conseguir realmente oferecer o fundo para se chocar contra a parede, né? contra o lip, melhor dizendo. Ó, mais uma da Karen. Essa onda, agora no vídeo ela tá bonitinha, mas olha quanta confusão, ó. A gente tem aqui um amigo que estava na parte mais crítica da onda, número 1. Aqui tem o número 2 aqui, ó. Desculpa esse 2 aqui que ele ficou meio feinho. Tem a número 3 aqui e a número 4 aqui. Me lembro de na hora ter falado, vai naná! Ou seja, pô, estamos fazendo um treino. Coach pede, né? Vamos naná. Ela estava super bem posicionada, estava vindo do fundo. Eu acho que a boa é a galera respeitar, entendeu? A galera tentar ajudar a fazer aquilo acontecer. Eu tô sempre preocupado em fazer quem não tá surfando, surfar. Tá legal? E quem tá surfando, surfar mais também. Ó, bom momento aqui da Karen. Entrou melhor, mas um pouquinho embolada ainda, ó. Acabou se aguentando ali meio na raça. Não foi suficiente para ser um bom drop, né? Um pouquinho demorado. Mas legal que entrou sozinha, entrou na pressão. Ó a Naná aí, ó, bacana, a Naná com bastante energia, conseguindo acelerar, tem uma rasgadinha um pouco fraca, tá alisando um pouco, mas tá se posicionando bem, tá conseguindo render dentro do pico. Aqui na hora eu achei, eu jurava que essa onda era realmente uma direita, aí ficou uma discussão, depois a gente analisou, o Black também participou dessa análise, e eu falei, pô Bruninho, tu não aliviou pro Frank, o Frank tava pegando pouca onda e tal, parece que nesse momento a onda era mais esquerda, mas de qualquer forma, acho que vale a consideração dos colegas de treino pensarem quem é que está treinando, como é que está isso. Aí eu fui lá, né, fui fazer meu chuveirinho ali. Eu não estava nem muito nessa intenção, mas eu vi a onda armando, falei, ah, vou parar. Não consegui frear o quanto eu queria, ó, vi que a postura não ficou excelente. Mas aí consegui dar uma forçadinha. E aí a onda me deu um espacinho ali, preferi sair também, não quis arriscar, essa junção estava muito embolada ali. Esse camarada estava pegando várias ondas, isso aí da prancha vermelha. Muita chuva, e vamos valorizar a equipe aí que se esforçou para filmar todos os momentos, mesmo com muita chuva. Mais uma onda aqui que eu procurei liberar. Hoje aconteceu da gente perder algumas ondas, perdi uma com o Rodrigo, que eu remei com ele, aí ele desistiu de ir porque achou que eu ia, eu falei, não cara, é para você ir e tal. Teve outra que eu botei a Naná, ela não foi, enfim, ondas boas. Então vamos sincronizar mais a gente aí junto e tal, para o treino ficar mais rentável para todo mundo. Ó, bela onda do Bruno, pena que ele ainda não está ainda realmente conseguindo preparar melhor essa cavada. Ó, passou bem por baixo. Opa, deixa eu voltar aqui. Ondinha do Bruno Sauberman. Vamos ver essa virada que ele deu. Deu uma rasgada. Procurando ali o posicionamento mais confortável para os pés, ó. Faltou descer um pouquinho mais para depois subir. Acabou manobrando em cima. O que que acontece? A onda passa. Tinha que ter explorado a seção de baixo. Essa seção aqui de baixo, ó. Vamos falar dela. Ó. Olha lá. Aqui a gente tinha um ponto de energia legal, ó. A onda tá gorda. Se a pessoa manobrar muito lá no alto, como o Bruno manobrou, acaba que não pega esse embalo da volta. Tá certo? Então, atenção a todos. Quando forem bater na junção, observem tudo. Ó.
E aqui na frente a gente poderia dar continuidade, né? Aí eu me empolguei um pouquinho com aquele tubinho, fui ver se tinha outro. Acabei tomando um caldo legal, porque essa ondinha aí me jogou no banco de areia, foi curioso. Situação ali do Rodrigo, puxou o bico ali para não dropar em cima do outro companheiro. Mais uma rasgada ali antes do leap. Acho que nessas circunstâncias vale a pena utilizar essa parte da onda aqui para manobrar. Sempre falo disso. Essa mesma postura, se a agressão, né, ao invés de ter sido na parede, tivesse sido um pouquinho mais assim, ó, a gente teria uma linha mais agressiva e mais proveitosa, muito provavelmente. Era difícil de bater ali porque é muito volume, né? Vamos usar mais esse joelhinho para segurar o equilíbrio, abdômen também. Eu fiquei meio fugindo do crowd ali, pegando as esquerdinhas de dentro. E aí tá, roubalinho arriscando, ó. Isso aí, acho que eu chego lá. Eu tenho interesse aí de melhorar minhas manobras sobre o leap, que é o Above the Leap Surf, né? Aquele surf sobre o leap, ó. Busquei uma linha alta, bem comprimido. E aí tentei projetar, ainda mantive os pés sobre a prancha, mas vocês podem ver que a linha da prancha está aqui e a linha do meu quadril está aqui. Ou seja, eu estou longe de completar essa manobra, né? Tenho que trabalhar bastante sobre ela. Mas é isso, cada um tem seus desafios, o meu está aí, um deles, né? Mas chegando no final do treino, né, a gente já vai para 20 minutos de análise. Eu sei que às vezes fica muito longo, mas vocês têm o tempo que quiserem no, na vida para observar, escutarem. É, se tiverem dúvidas, tragam essas dúvidas para mim, estou aqui para isso, tá bom? O Black também fez anotações lá na praia. O Black não é só um filmmaker, tá, galera? Quero que vocês botem mais fé no Black, que é o nosso grande auxiliar técnico aí. Tá aí um tubinho na reserva no último treino lá que a gente fez. E é isso, obrigado a todos e vamos em frente. Amanhã tem mais treino, 6 horas. Grande abraço.